Fala galera, achado o lixo parte 3 aí. Olha só, nesse aí tem duas bicicletas. Tem esse patinete aí que, que a gente viu aí. Entendeu? E aí, o impressionante também que teve essa máquina de lavar da Samsung, cara. Ela tava bem nova, bem nova mesmo, cara. Coisa muito cara, isso é bem caro. Tinha esses sofás aí que eles não estavam em bom estado, né? E essa churrasqueira aí, ela tava usada, mas bem nova, cara. É só limpar e usar uns produtos bem químicos, né? E aí, também tinha essas duas cadeiras, mas não estavam boas. E aí, tinha essa bicicleta com esse supino aí, cara. Essa bicicleta só estava faltando um banco. E aí, tinha uma mesinha também. E ali no fundo tem um, o um tênis branco. E aí, tinha esse patinete aí, mas é coisa de criança. Mas é isso aí, galera. Gostou? Deixa o seu like aí. Siga no Instagram e no TikTok. Valeu!